Fala galera, como é que vocês estão? Todo mundo bem? Galera, eu tô aqui para fazer uma retratação, tá? Eu acabei de postar um vídeo lá no canal HB Santos TV falando aí da situação do Lucas Merola, né? Zagueiro com quem o Santos estava conversando aí para vir no meio do ano, né? Porém, após eu ter postado o vídeo falando aí, uma fonte me passou a informação de que ele estaria praticamente, basicamente, acertado com o Santos. Após eu ter postado o vídeo, a fonte me falou que ele já estaria, né, com um acerto verbal com o Clube do México. Né? Ou seja, né, eles ofereceram mais dinheiro e o atleta pode estar se transferindo aí para o futebol mexicano. Existe a possibilidade do Santos ainda contratar ele? Bom, acho muito difícil, né, o Santos competir com o futebol mexicano, né, os valores. Então, estou aqui me retratando. Bom de ter um canal que tem face, que tem rosto, é isso, né, que eu posso estar aqui dando a minha cara e me retratando e pedindo desculpas aí a vocês pelo equívoco. Tamo junto.